Meu Deus, o que eu tô fazendo, Jesus do céu? Meu Deus do céu! Tá fazendo um traço aqui, ó. Seu nome. Seu nome. Aconteceu nada! Pão, meu nome é César e eu quero falar que os fãs me apresentar. Eu sou chique, sou linda, sou maravilhosa, vocês não são. E eu também sou muito diva e vocês são as lixas. Tipo, você gosta de Sans? E tipo, se você gosta de Sans e você gosta de Sans e quero só te falar uma coisa. Sans é meu! E se você quiser, você vai ser morta pela mamãe. Sim, eu amo. Eu sou marido dela, tipo, eu amo ela muito. Tipo, quem diz que eu amo ela, eu amo ela. Tipo, mesmo, porque ela é o amor da minha vida, somos perfeitos juntos. E foi isso, rapaz. Foi isso. Tchau. Se você quiser. Eu sou o amor da vida dela, eu só amo ela e não amo mais ninguém. Tchau.